Take a seat. Right over there, sat on the stairs, stay or leave. The cabinets are bare, and I'm unaware of just how we got into this mess. Got so aggressive. I know we've been all good intentions. So pull me close. Lorim Variedades. Você ouve o que é sucesso primeiro aqui. Aparecida por aí é cópia! Você já sabe. Ao vivo é bem melhor! Laboratório da Música é aqui. DJ Duarte, inigualável.